Ah, eu tô aí. Tô aí nessa vida pra ser o que a Maiara Oliveira, nossa produtora, Kátia Jane, nossa maquiadora especializada em caracterizações. E barbas. E barbas. Que elas decidirem, eu vou. Dia 7 de setembro. 1822. Foi o dia do Fico. Foi o dia da independência do Brasil. Que voz será que Dom Pedro teria? Independência ou morte? Independência ou morte? Independência ou morte? Quer ser bonita, arrebita, arrebita, arrebita. Independência ou morte? Sem palavras. O que, né? Que caiu? Como bem sabe, este programa te deixa antenado sobre tudo o que está acontecendo no mundo dos gadgets, no mundo da internet, no mundo dos quadrinhos, das action figures e também dos videogames. Bate o pé, bate o pé, bate o pé. Ah, ele. Bate o pé, bate o pé, bate o pé. Foi assim que meu amor me prendeu. Bate o pé, bate o pé, bate o pé. Aí bate o pé, faça assim como eu. Aí bate o pé, bate o pé, bate o pé. Foi assim que meu amor me prendeu. Você não pode perder, 7 de setembro, Independência ou Mock, um programa especial do dia de independência.